Banzica.com.br, os melhores produtos com preços acessíveis. Utilize o cupom 5 para ganhar 10% de desconto em toda a loja. Links na descrição. Este vídeo tem parceria com a loja RL Informática e canal RDO Gameplay. Links na descrição. E aí galera, beleza? Aqui que fala é o 5, trazendo mais uma gameplay. Dessa vez, Cassiopeia Media, como vem sendo pedido já há bastante tempo. Tirando o carro do gás que tá passando na minha rua agora, tá tudo tranquilo, a gameplay vai ser boa. Logo que eu comecei a gravar, o maluco chegou, mano. Na moral, o cara parece que eles veem a hora que eu tô gravando. Mas de boa, não sei se o som vai sair aí, mas o caminhão do gás tá passando aqui. De boa, não posso nem reclamar, né? Os caras tão trabalhando. Queria agradecer a rapaziada aí que sempre deixa o like, isso me ajuda demais. O like que vocês dão nos vídeos, cara, cada vez que tem mais likes vídeos, o vídeo é mais recomendado pra outras pessoas. E as pessoas vão conhecendo o canal vai crescendo e por aí vai. Então cada like me ajuda bastante. Loja do site tem aí na descrição, banzica.com.br. Usando o cupom 5, 10% de desconto no site todo. Temos parceria com o canal RDO Gameplay, canal do meu irmão. E RL Informática, uma empresa de produtos de informática, óbvio. Mas manutenção, vende periféricos, vende tudo, montagem de computador e tal. Fala bem por alto aqui da Cassiopeia. A passiva dela, ela ganha velocidade de movimento por nível, porque ela não pode comprar bota, ela é uma cobra, então não tem onde ela pôr a bota. Sei o que, uma poça de veneno no chão, veneno nocivo, causa dano mágico e ao longo de 3 segundos e você ganha 30% de velocidade de movimento. Seu W tem um range mínimo e um range máximo, onde você pode atacar essa skill fica lá, uma poça roxa, ela dá slow nos inimigos e os inimigos tomam o nome é veneno debilitante, tipo, os inimigos não conseguem usar nenhum dash, salto, essas paradas assim, né? Acho que ela provavelmente começou com a poça, ela já deveria estar puxando, mas de boa. Nosso E é aqui, ó, presas duplas, é tipo o Q da N, quando você abate o alvo, você recupera a mana que você gastou dele. Ela vai puxar muito mais que, mano, esse jogo vai ser muito, muito horrível. Puta que pariu, eu perdi aquele minion. Ela perdeu algum também, mas de boa. Se alguém tiver com veneno, suas presas dão mais dano. Então sempre que você der o Q no cara e tal, você usa suas presas pra dar dano nele. Eu vou ter que, tipo, acertar todos os last hits com o meu E. Assim, é fácil, é só apertar. Teoricamente é fácil, sendo que, tipo, a animação dele, a velocidade dele, tipo, é muito... Nice, fiz ela perder 2 minions. É muito rápida, mano. É bem mais rápido que seu auto-ataque. Então, tipo, às vezes meio que você se confunde na hora de usar. Mas, de resto, tranquilo. Ultimate da Cassiopeia, ela... Eu vou mostrar o range pra vocês aqui já. Se eu só pegar esses aqui, senão a catapulta leva. Peguei um só, tranquilo. Calma aí. Eu já mostro pra vocês que se eu der mole aqui, ela vai puxar tudo, mano. Aqui, ultimate, ó. Quem tiver dentro desse range aqui, quando você usar, se o cara estiver olhando pra você, ele fica petrificado por 2 segundos. Se ele tiver de costa, ele toma um slow de 40%. Que ela é medusa, né? Então, tipo, ela petrifica os caras. E tem um delayzinho na animação. A animação não sai na hora que você aperta. Então, tem que tomar cuidado às vezes. Muita gente erra por causa disso. Eu erro também direto por causa disso. Mas tranquilo, eu não costumo muito jogar de Cassiopeia. Como eu falo, tipo, eu gravo diversas gameplays. Morreu. Acabou minha mana, mas tipo, ela tava bem na merda, então deu pra eu matar. Ai, minion, peguei esse. De boa, vou dar só uma tancada aqui. Tá no céu, o maluco falou. Porra, no céu, no céu celular, né? O que quer dizer? Porra, não posso fazer nada, mano. Eu não tenho culpa. Hora de jogar LOL não é hora de falar no telefone, mano. Vou pegar essa aqui, wave de catapa. Garantir a catapa. De boa. Deu muito bom pra gente. Nice, matou. Ah, não matou, tem passiva. What the fuck? Sempre gota de Frost Item, mano. Sempre, sempre. Porque você vai... Você gasta muita mana, que vocês puderam ver ali. Eu mal fui pra cima dela, tipo, acabou minha mana.
Mas não vale a pena fechar de primeiro. Alguns campeões até vale, tipo Jayce, EZ vale a pena. Em algumas situações, EZ vale a pena. Ela você faz tipo Morello, para você ter mais um sustain de mana, ter mais cooldown. Morello, Abyssal. Abyssal é muito bom, ainda mais tipo lá é uma Morgana, é full AP. Quando ela me pega, machuca. Então, o Abyssal vai ser bom. E um Rillai. O Rillai é muito core pra Cassiopeia. Pelo motivo de. Tipo, ela ganha. Vou tomar o decreto. Ela ganha velocidade por nível. Então, tipo, chega uma hora que você tem bastante move speed. E eu vim com o talento que dá movimento speed por dano. Por 30% de dano causado no inimigo. Ainda vim de fantasma. Então, tudo que tiver mobilidade, tipo, é bom de você usar. Mas aquilo ali pra meio assustar o cara. Olha lá, ele usou o negocinho. Vai que ele toma outro gank. Pegou nele. Eu dou uma avançadinha. Tá muito bom. Tá muito bom isso aqui. Pegamos 6. Deixa catar pra dar umas porradinhas. Suave. Ele tá 5, mano. O ideal mesmo seria eu dar uma agressivada nele agora. Assim. Exatamente assim. Por quê? O que que acontece? O cara tá level 5, tipo. Ele não tem chances de me matar. Ele poderia até, sei lá, eu errasse tudo e ele fugir. Mas, tipo, as chances são muito, muito, muito. Errei, ué, não saiu. São mínimas as chances dele sair. Então, de boa, tipo, a vantagem que eu tô colocando nele é absurda. Eu vou puxar mais uma aqui, eu ia voltar agora, mas não vou. O Graves tá aqui. Qual é, Graves? Como assim, Graves? Você quer aqui? Eu só quero farmar isso aqui, Graves. Suave. Por quê? Ele tá pegando a XP, tudo bem, mas ela tá perdendo. E ele vai avançar isso aqui. Vai vir pro meio, junto com a minha. Ela vai dar até uma avançadinha, mas eu chego tranquilo. Vamos fazer isso aqui. Um tomo. Vamos lá, vamos lá. Tá dando muito bom por enquanto a gameplay. Gragas, lógico que essa vantagem devido até o gank do Gragas. Nossa, o maluco tá na merda. A devido ao gank do Gragas. Não, vai ser bom não. Vai ser bom não, mano. Ih, mataram. Ah, Sona. Nossa, o maluco não hitou, mano. Vou avisar o Mi aqui. Nossa, aquilo lá não deu bom não, mano. A Sona não hitou, mano. Ah, ainda deu uma kill pra Morgana, mano. Eu imaginei que daria uma merda assim. Mas de boa, de boa. Tranquilo. Continua. Ah, pensei que ela ainda ia estar subindo. Eu ia tentar dar um. Vai ficar parado aí, colega? Ah, mano, não é possível que o cara caiu. Não, na moral. Eu vou farmar, mano. O cara tiver no telefone de novo é osso, mano. Posso fazer nada, não tem culpa, mano. Olha lá, ele tá meio que AFK, ele tá fazendo alguma coisa, tipo, se, no caso ele tivesse caído, ele teria ido base. Mas eu não tenho culpa, mano, na moral. Que é LOLzinho, mano. Na rua não tem fair play, mano. Ops. Ih, mano, tiltou, mano. Tá com tilt ele, tá bugado. Usou o bagulho pro outro lado, mano. Deixa eu puxar, já que eu tô ganhando. Eu vou conseguir avançar mais que ele. Mano, se ele sumir assim, eu vou avançar. Se ele ficasse ali, eu frisaria, que ele não ia conseguir meio que farmar. Ele até farmaria com a poça, mas tipo, ele não teria o controle de last hit. De boa. Ah, a Riven matou, nice. Isso aqui parece que os caras vão dar surrender. Se ela continuar assim, os caras vão dar surrender. Manter sempre próximo aqui a torre dos caras, que para os seus minions não pararem no meio da torre. Sempre manter avançado. Pegamos. Pegamos.
que você me entende. Pega. What the fuck, mano? Ah, o Trash tirou, mano. Maluco. O maluco não clicou na lanterna, mano. Tomou só um gritão na cara, mano. Esse drago é nosso, mano. Pô, podia ter posto uma pink aí, né, mano? Aí, ó. Tira lá, Lúcia. Eu vou no mid, esse drag aí parece ser nosso já. Eu não posso perder tempo pra tirar aquilo ali, mano. De boa, eu tô muito forte agora. Pro tempo de jogo eu tô muito forte. Eu não vou voltar não, porque ele vai avançar. Eu vou tentar dar uma avançada. Pelo menos pra ele gastar nessa wave, ele vai ter que gastar a poça. E dá tempo de eu voltar. Ele foi pegar blue. Tranquilo. Morello fechado, Abyssal. Começar aqui pelo MR. Muito difícil esse cara me matar, só se for um gank e ele acertar tudo. Tipo, a prisão, eu dentro da poça, com ult e a porra toda, mano. Muito difícil. Ainda mais que eu tenho um item fechado e comecei a fazer MR. Ele vai fazer zonas. Até ele fechar esses zonas, mano. Eu já fiz muita coisa no jogo. Não que ele não possa voltar no jogo, é uma Morgana, tipo... Morgana é forte e tal, mas... Ih, mano. Exaltou, mano. Ah, flechou. Nice. Morgana F. Nice. Lá no top parece que deu bom. Só é um pouco difícil levar a torre com ela, tipo. Ela é um AP, né? Um AP carry, então. Complicado. É, Trechão. Ela usou o escudo em você. E ela mesma ficou invulnerável. What the fuck, mano? Ah, para. Tipo, o cara... se o seu veneno não pegar no cara, seu E não, tá, não dá tanto dano. E tipo, eu tanquei a torre também. Eu vacilei. Meio que... Dei um over ali. Eu já tinha dado bom. E vacilei. Mas tranquilo. Deixa eu ver aqui. É, a Morgana pegou alguma coisa desse aí. Pegou assistência, pelo menos. Não foi nada bom pra mim, mas... Continuo na frente do cara. Vai ser um Zac for AP. O time deles tem muita possibilidade de voltar. Tipo, o Graves é muito forte. Se bem jogado. Tipo, eles têm Ashe e Thresh. Thresh é um dos suportes mais... Mais roubado. Eu, assim, na minha opinião, mais roubados do jogo. E tal. E a gente tem uma Sona, mano. Eu não gosto de Sona. Mas tranquilo. Aí o cara... O que que acontece? A gente... Teoricamente tá ganhando. E o cara tava ali, ó. Rindo e tal. É assim que começa a perder um jogo. Tipo... Ao invés do cara, tipo... Podia estar na jungle dele, fazendo a jungle. Jogando sério. O cara tá lá rindo e tal. Aí depois perde o jogo, não sabe por quê.
Morgana tá ali, mano. Peguei. Me dá esse bloco aqui logo, mano. Suave, quase pegaram o Blue ali de tanto dano que deram. Inimigo foi eliminado. Tomei. É, a poça não pegou, de suave. De boa, até que tá bom o farm. Vamos tentar levar essa torre logo, mano, na moral. O Rimmy deve levar aquilo lá agora. De boa, ela tem que base, senão ela morre. Isso aqui deve cair. Ah, o problema é que ela puxa muito. Essa poça dela. E eu também não quero dar outro dive, sei lá. Não quero arriscar, mano. Eu consigo puxar bastante agora. Ainda mais que eu tô de blow. Nice. Eu vou drag, mano. Vou drag, vou ajudar o cara aqui. Se eles levarem lá, tranquilo. Eu vou, mano. Ah, para que tinha um ward ali. Ah, mentira, mano. Desviei disso. Não é possível. Ah, viram? No Minion. Tipo, se eu não acertar o meu Q no Minion, dá quase nenhum dano. Então, a mesma coisa funciona com os campeões. Ele tem que estar envenenado pro seu Q dar muito dano. Você tem duas skills pra envenenar o cara. Nossa, Gragas. De boa. Vamos ver que estamos com muito gold, mano. Meu Deus, sou muito gold. É o cara, mano, na moral. Sai, cara. Absol fechado e... deixa eu ver, falta muito. Falta mais ou menos. Nossa. Então, é o que eu falei, o time dos caras tem plenas chances de voltar no jogo. Nice, eu tô bem, mas mesmo assim... pagou com a vida. É o que eu tô falando, tipo. Os caras, meio que o mal desse jogo, cara, é que quando a pessoa acha que tá ganhando, ela acha que é Deus. Então, joga de qualquer jeito. Eu fiz um bagulho desse estilo ali. Eu dei dive no cara, tava forte. Já tinha matado a Morgana. Então, não teria porque eu dar dive, mas eu dei dive, acabei morrendo. A vantagem que eu tinha, passei mais ou menos um pouco pros caras. Aí no caso, tipo, se perder essa partida eu não posso falar, vocês feedaram, eu ganhei a lane. Pô, eu ganhei a lane, mas na hora que eu tinha uma vantagem absurda, eu meio que joguei pros caras. Então, eu não posso reclamar do time. Ah, para, mano. Ah, morri no Ignite. Achei que eu não ia morrer, mano. Quase que eu matei o maluco ainda. Ele fez zona. Tá vendo? Eu tô avançado. Eu morri, tipo... esse tipo de situação... eu não posso reclamar do time. Eu, por exemplo... morri pra ela. Acho que eu morri no Ignite. Foi isso. Ou foi Ignite do Trash. Não, foi dela. A culpa, certamente, teoricamente, é minha. Porque, tipo... eu que tava lá. Ninguém me colocou lá. Entendeu? Então, tipo, eu tava ganhando dela. A vantagem que eu tinha, meio que eu entreguei.
É, jogou bem. E o cara vai dando chase, o cara vai dando chase. Até aparecer o time todo e matar ele. É assim que acontece. Agora vem o Thresh e uma Ashe. Nice, nice hook. Ah, ele ainda para, dá uma risadinha e morre. Tipo, como que o cara desse quer ganhar o jogo? Então é complicado. Eu vou tentar... O outro foi lá e se matou também. Eu vou tentar não dar mais mole, porque eu vou ter que carregar isso aqui, porque meu time não quer ganhar. Tá jogando na zoeira, então, tipo... Eu vou ter que carregar. Aí o... Tipo, ele morreu, o Lúcia tava no caminho tentando ir ajudar, acabou morrendo junto. E assim vai. Eu tenho ults, eles podiam bem aparecer aqui, mano. De boa. Tudo que vier pela frente, tu pega, mano. Flechou. Suave. A Ruin parece estar bem forte. Sendo que também é arriscada ela ficar ali. Acho que eu vou vir por aqui, que se os caras aparecerem eu... Matar. Matou, matou, matou. Sua equipe destruiu uma torre. Vamos tentar fazer um bait aqui. Vamos ver se funciona. Morgana vai descer, ela vai descer, sabia. Onde tinha mais gente, então. Nossa. Eu vou puxar aqui, mano. Eu não vou nessa escada dos caras, não. Aí, o cara sinaliza em mim ainda, mano. Tipo, eles estão avançados da mesma forma que eu tava aqui. Tá ligado? Tipo, se eles morrerem, a culpa é deles. Ah, meu filho. É, deu muito bom isso aqui, mano. Tá vindo um por um se matando. Os caras vieram seco me pegar, mano. Não tem torre aqui. Mas de boa, deu muito bom isso aqui. R$223, tá bom. Farm tá bom. Gota estacou? Vai estacar agora, mas o Rely é mais core. Então vou fazer o Rely logo e tá quase fechando a gota. Dava pra eu fechar, mas... Se eu já tô matando assim, imagina com... Com Rely. Não sou tão fácil. Sempre que tiver assim, ó, dá uma passadinha em algum lugar da jungle. Pega, tipo, as galinhas e tal. Seu jungle não vai chorar por isso. Vamos jogando aqui, eu tenho que tomar cuidado, mano. Eu já deveria ter trocado a minha... Que isso, amigão? Que isso, amigão? Exalta samba. Mais um... Ah, não deu, mano. Mano, o esfolado Thresh me jogou pro lado e eu não consegui matar a Ashe, mano. Nossa. O cara tá fazendo AP tank. Não, Lúcia, sai daí. Sai daí, amiguinho. Sai daí, meu amigo. É perigoso.
Se eu não tomo o Bind da Morgana ali, tinha dado muito bom, mano. Tinha matado todo mundo. Mas dei mole. Não dá pra fazer ainda, mesmo se vender, então. De boa. Esse Gragas fez o quê? É, o Gragas, mano. Ele tá fazendo mais dano que arma. Ou MR, tanto faz. Isso não é bom, isso não é bom. Vamos lá, vamos lá. Tem fantasma. É, deu bom. Quando o cara, quando a caça-pé vem assim, ninguém para, mano, na moral. Ainda mais se usar fantasma, mano. Tomei muito controle de grupo ali, eu virei o Tem no Thresh, porque ele me daria mais controle de grupo do que o Zac. Então eu achei mais viável o tá nele. Isso aqui é... Vai, Riven. Pô, pensei que não ia, mano. Ih, usou Ignite em mim, mano. Acho que é bom a gente sair daqui, mano. Ganha velocidade de movimento, de boa. Será que tem um blue aqui? Ia ser bem da hora. Não tem, triste. Mas tranquilo, tranquilo. Pensei que alguém ia vir aqui agora. Tem o Blue lá, tipo, meu Blue vai estar na metade já. Perigoso isso aqui que eu tô fazendo, mas de boa. Passar ali sem visão daquela brush. Nossa. Ah, se ultar pra cá eu pego. Não, não, luta não, luta não. É muito arriscado. Só que quanto mais a gente estender, pior. Pra gente. Porque a Morgana vai crescer. Olha quanto dano ela dá, tipo, numa Riven. O cara tem que fazer Hex Drink urgente, olha isso. É mais de 50% da vida. E a Sona ainda caiu, mano. Isso é complicado, isso aqui. Eu tô muito forte, sendo que eu não posso tomar nenhum controle de grupo, senão eu morro. Então eu vou ter que dar dano e kaitar, mano. Eu preciso trocar e pegar a lente azul logo, mano. Eu tô vacilando aqui. Mas melhor não trocar, não. Melhor não trocar, não. Até dava pra eu dar uma caetada, mas a Riven tá puxando e, tipo, caso eu morresse ali e o Gragas viesse me ajudar, pô, eles poderiam pegar um Baron. Pega, pega. Nice, vacilaram demais, mano. Vacilaram feio, mano. Ah, morreu os dois, mano. Nossa, morreu. A gente faz, mano. A gente faz. What the fuck? Viu onde é que tá saindo? Entendi nada agora. Se ele vier aqui, eu paro. Mas a gente já fez. What the fuck? Ah, mano. Não, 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 não. Para, para, para. Não, não é possível, mano.
Ele saiu do meu ultimate com a porra da ult, mano, na moral. De boa, pegar um Baron. Agora é a hora da gente... Nossa senhora. Ah, Morgana flechou, mano. Nossa. Nice. Essa pedra tá muito forte, mano. Não, Arão. Deram FF. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Meio que foi teoricamente fácil ali. Até a Sona caiu, mas eu já tava muito forte no momento que ela caiu. Então, se você gostou do vídeo, deixa o like aí, que me ajuda pra caramba na divulgação do canal. Ajuda a divulgar o canal pras outras pessoas. Se você tá assistindo o canal pela primeira vez, se inscreve aí pra ficar sabendo sempre que eu posto vídeo. Eu posto 4 vídeos por semana, então sempre tem vídeo, sempre tá atualizado. Toda atualização eu trago, opa, até do PBE. Então é isso aí, galera. Tamo junto. Falou e é nóis.